namoradas. E um dia desse decidiu ficar com apenas uma delas, Maria Aparecida, Sandra, Sheila e Renatinha. Coitado do João, já não sabia o que fazia. Maria tinha um jeito simples de ser, mas no boteco da esquina o João não ia mais beber. Aparecida tinha um jeito assim tão envolvente, ciumento igual um cão, o João tá preso na corrente. Sandra só quer casar e ter um monte de filhos pro João ter que cuidar. Sheila só pensava no dinheiro, gastava tudo a reveria, haja grana companheiro. E a Renatinha é tudo que o João mais quer, mas vinha junto com a sogra, Deus me livre da mulher. João Zé ninguém, faz só tocar sua viola e todos querem o que ele tem. João Zé ninguém, faz só tocar sua viola e todos querem o que ele tem. João Ribeiro, pra não fazer confusão, fez a mochila, foi embora e levou seu violão. Gravou um disco sertanejo na capital e hoje vive com as cinco tal e coisa, coisa e tal. Maria, João montou um bar na casa dela, chama todos seus amigos, nunca mais brigou com ela. Aparecida, João comprou pra ela um GPS, dorme bem, não tem mais briga quando ele desaparece. Sandra casou de vez, deu pro João os cinco filhos, ainda tá de quatro meses. Sheila tá montada no dinheiro, só carro novo, shopping center, passeando de cruzeiro. Pra Renatinha o João deu seu coração, e pra mãe dela uma passagem só de ida pro Japão. João que se deu bem, faz só tocar sua viola e todos querem o que ele tem. João que se deu bem, faz só tocar sua viola e todos querem o que ele tem. João que se deu bem, faz só tocar sua viola e todos querem o que ele tem. João que se deu bem, faz só tocar sua viola e todos querem o que ele tem. Faz só tocar sua viola e todos querem o que ele tem. Faz só tocar sua viola e todos querem o que ele tem.